Olá, meninas lindas, tudo bem com vocês? Mais uma semana aqui. Esse é o meu segundo vídeo depois de uns 2 ou 3 meses sem gravar. Então, resolvi assim caprichar na maquiagem para vocês, tá bom? Dessa vez eu usei assim um brilho meio prata e cores neutras. Tá? Assim, um marrom, um cobre, um rosa, nada muito escuro e também um preto por cima, lógico, para assim, dar um pouco de drama, não muito dramático. O link pro meu blog, tá? Pro Facebook e pro Twitter, se vocês puderem seguir, vai ser assim, uma ajuda muito grande. E também não se esqueçam de se inscrever no canal para mais vídeos. Para mais novidades, porque a partir de agora nós vamos estar sempre com novos vídeos para vocês. Se vocês também ficarem ligadinhos no blog, vai estar sempre lá novidades para vocês sobre maquiagem, moda, beleza, tudo. Eu espero que vocês todas gostem da maquiagem e se vocês querem saber como eu fiz esta maquiagem, continua aí ligadinho. E vamos lá no tutorial. Então, gente, eu já estou com o olho limpo, mas já está preparado já, tá? Já está com primer, com a base, pó, todo o rosto já está todo pronto, tá bom? Então a gente vai fazer só o olho e no final do vídeo eu vou mostrar para vocês todos os produtos que eu usei que vocês não viram, tá? E para começar com os olhos, eu vou usar esta sombra aqui, que é da coleção 2000. Eu não sei se tem aí no Brasil, mas essa sombrinha aqui é coleção 2000 Shimmer Shades, que são cores mais brilhosas, entendeu? Então, eu não sei se vende aí, mas eu posso deixar o link, lógico que a loja vai estar em inglês, mas eu posso deixar o link para vocês pelo menos verem da onde que é. De repente vocês acham aí no Brasil, tá? Então é da coleção 2000 Shimmer Shades, e esse aqui é Way to Glow. Eu vou estar usando essa daqui, que é em toda a pálpebra. Essa aqui, que é só no côncavo. Essa aqui, que é do lado, no canto interno do olho. E esse aqui de cima, eu vou usar como highlight embaixo da sobrancelha. Com o meu pincel E60 da Sigma, esse aqui, eu vou aplicar em toda a minha pálpebra a primeira. A primeira cor. Agora com o meu pincel E45 da Sigma, eu vou usar a segunda sombra no côncavo, desta forma aqui, de um lado ao outro. Com o meu pincel E55 da Sigma, eu vou usar a terceira sombra, que é um pouco mais clara, nesse canto de dentro do olho. Com o meu pincel de cerdas sintéticas E70 da Sigma, eu vou usar a quarta sombra para iluminar embaixo da sobrancelha. Desta forma. Ela, você pode ver que ela não é tão forte, mas nós vamos estar usando uma cor mais clara por cima. Com o meu pincel E70 da Sigma, eu vou usar uma cor preta, uma sombra preta, que vocês podem estar usando qualquer sombra que vocês tiverem em casa, só para poder marcar no canto de fora do olho. E eu vou estar usando a sombra da paleta da Sigma. Eu vou usar essa sombra aqui, Shine. Agora, com o meu pincel E40 da Sigma, eu vou só esfumar esse preto. E eu vou usar a terceira sombra, que é um rosa mais claro, que eu mostrei pra vocês. O que eu usei no canto de dentro do olho. Novamente, eu vou usar ele por cima do preto,
mas não até o fim do olho, só até a metade. Agora eu vou usar o meu gel, o meu delineador em gel da Bobbi Brown para delinear os olhos. Agora eu vou usar o jumbo da Berry M preto aqui na linha d'água. Vou usar o meu jumbo da NYX nesta área embaixo da sobrancelha. Vou estar aplicando com o F75 da Sigma, que é um pincel de corretivo. Vou estar usando meu False Lash Flutter da L'Oréal, que é um rímel que ele tem, não sei se dá pra vocês verem, uma escovinha bem fina na ponta e ela começa a engrossar um pouco no fim da escovinha. Então eu vou colocar o meu cílio postiço e já volto. Agora que eu já coloquei os cílios postiços, eu vou aplicar um pouco do delineador, que eu usei o gel da Bobbi Brown, só para esconder a cola. Agora, gente, com o meu pincel P86 da Sigma, eu vou passar um pouco de corretivo embaixo do olho, só para poder limpar resíduos de sombras que ficaram, que caem, né, gente? Vocês sabem. O corretivo que eu usei foi também da coleção 2000, que vem a base, que é o que eu estou usando nesse tubinho, que é o Cover and Go da coleção 2000, e vem o corretivo na tampinha. Entendeu? Esse aqui, corretivo na tampinha para você poder passar. Então vem o corretivo e a base, tá? E é super barato essa marca e é muito boa. Eu tô sempre usando a coleção 2000 também. Agora, para finalizar os olhos, eu vou pegar o jumbo da NYX novamente, que é o Milk. Eu vou passar um pouco só na parte de dentro do olho, porque nós vamos usar o glitter e no canto também. E para finalizar os olhos, vou estar usando o glitter da Berry M com o dedo mesmo. Vou estar passando, colocando em toda a pálpebra. Agora que eu já terminei os olhos, eu vou mostrar para vocês o que eu usei no rosto, tá bom? Então, dessa vez eu usei o Sleek Makeup, que vem, é uma paletinha que vem blush, highlight and bronzer, tá? É o que eu tô usando agora. E eu só vou retocar o meu highlight, que eu vou usar o meu F35, pincel da Sigma. E vou só, tipo, fazer assim um movimento de C. Exatamente desta forma, tá bom? E no topo do nariz e no queixo. Eu já mostrei a base, o corretivo. Eu só vou retocar um pouco do pó com o meu pincel F30 da Sigma. Tipo, só aqui nessa região.
que eu usei foi o Max Factor, essa aqui, que é o creme Puff. E para os lábios, eu misturei o Revlon Just Beaten Kissable, esse aqui, que ele é tipo um balm e ele tem assim, um cheirinho de menta, tá? Esse aqui é o 015 Cherish Devotion, tá bom? E eu misturei também com o brilho da NYX, esse aqui, Pink Frost, tá? Esse aqui é o Pink Frost. Então, eu misturei essas duas cores aqui pra sair isso. Então, não é assim uma cor muito escura, tá? Porque, apesar dos olhos estarem bem neutros, eu ainda acho assim que tá, assim, eu ainda achei eles um pouco dramáticos, tá bom? Mas, assim, uma maquiagem perfeita, ótima, pra sair à noite, pra um fim de semana a passeio, tá bom? Não é assim uma maquiagem que você usaria de manhã, mas assim, para uma graduação, festa de formatura, até para casamento mesmo, é perfeito, tá? Então, meninas, eu espero que vocês tenham gostado da maquiagem. Se vocês puderem deixar assim, um comentário, vai ser assim, super legal. E também, se vocês puderem curtir o vídeo, vai ser ainda super bom. Então, eu deixo vocês por aqui e até o nosso próximo vídeo. Bye, bye.